GoPro desligar. Vou precisar assinar alguma coisa? É a rede colocada. Ela tem vergonha. Ela. Ela é da Tibuticuna. Fica a caixa d'água, creio. Que é isso? Da parte do corpo. Isso aqui é o porto de Manaus, como eu expliquei para vocês. E tem uma pessoa muito especial agora, que é a Cacique Rai. Oi, gente, eu sou a Cacique Rai e estamos indo aqui para Quari, né, agora, e ao destino da nossa aldeia, para mostrar um pouco do nosso trabalho, da nossa cultura dentro da nossa aldeia. Como é a vida cotidiana, a gente vai tentar fazer um pouco de cada, né, Cacique? Isso, até aliviar mais. Então, é que nem eu acabei de falar, né, que isso aí é para mostrar o cotidiano de cada um, da nossa cultura, dentro da nossa aldeia, a nossa dificuldade que a gente tem lá. Muitas das vezes, a gente ter aquela oportunidade de chegar até o município. Então é isso, tá, gente? A gente vai mostrar um pouquinho, vocês vão ter várias novidades. O que a gente tem lá é muito interessante para mostrar para vocês. Beleza. Essa é a nossa Cacique Rai. Então, é o começo do vídeo. Esse vídeo vai ser primeiro da embarcação. De lá vamos fazer de Quari. E chegando à tribo.
E agora, Cassi? E agora só é relaxar, né? Pra até chegar em Quari. Curtir a rede. Curtir a rede, aproveitar. Aproveitar e descansar esse a coluna. Maravilhoso, descansar um pouquinho, esticar bem a coluna. Light vai andar, vai? Vai muito mesmo. Muito, né? Vai andar bastante, ó. Vai ter muita aventura, não vai? Muita aventura, principalmente quando chega lá, que a gente for na direção da aldeia, né? Uhum. Que é onde você vai ter toda aquela emoção, aquela coisa gostosa de você estar caminhando ali naquele sol, aquela natureza, chegar lá para ter aquele ar, respirar aquele ar bem gostoso, né? Beleza, então. Então, é isso. Aproveitar bastante até nós chegar lá. Ótima, né? Que a gente jantamos fora do horário, né? Mas infelizmente nós estamos viajando, então nós temos que seguir esse padrão, né? Que é a norma do barco, e foi excelente a janta. Prometeram o quê? Frango empanado com picanha? Ali, ó. Vai, só que não teve. Até a tiazinha foi jantar, ó. Tá aí, agora já pegou. Já jantamos com a tiazinha, ó. Oh, fala, mona, aí, o Beto. Rebolava muito nessa época. Rebolava? Ainda rebolava, rebola ainda. Em cima daqueles carros alegóricos lá. Com chicotinho. De gato ela ainda ia, não era? Mulher gato também, é? Não, e de oncinha também. De oncinha, é? Eu sei. Não, e ela sempre foi bonitinha de fogo, sim. Pô! E só disse que não é bonita de rosto. Ela diz, ela fica falando, não? Ela o café da manhã é o quê? Meu Deus do céu, Milani. Pupunha. Tapioca. Tem bolo de vários sabores, tem. Isso é verdade. Bolo de vários sabores tem. O café regional. Dentro daquele mingau de munguzá tem também. No, olha, melancia, melão e abacaxi. Tudo isso tem. Sério. Hoje me falaram que tinha picanha e mais. E mais frango empanado. Cheguei lá, era frango cozido. Ela fez a propaganda. É. Picanha. Não, não falei da picanha. Ia ter frango empanado. Não, mas não, é sério. Foi a outra ali, ó. Não, mas frango empanado não é não. É sério, que tem lá, desde a pizza, tá? Pra ti, pizza no café, tá? Tem quicão, pão com ovo, isso tem, já que não tem amanhã. Tem, sério, toda vez que eu viajo tem isso. Essa daqui, eu fico mordida quando eu trago um pratinho assim cheio. Bolo, não tem aqueles pé de moleque? Também pé de moleque tem, tá, pra ti? Tu já falou. Não, pé de moleque não. Cacique, eles vão comentar pelo amor de Deus. Nas descrições. Tá ouvindo, né? Se não tiver, você comente aí. Vamos fazer pro seu Leomar. Já tem uma garota propaganda do Leomar. Bom, isso é um x-tudo do motor. Mas eu já comi muito x-tudo. Esse aqui tá mais com x-nada.
E aí, cacique, o que, que a senhora acha disso? Achei totalmente diferente, né? Porque muito pequeno, né? Um X tudo pra mim é tudo, mas esse aí tá um X nada mesmo. X nada. Então parece um X salada. Tá tipo um X salada. E mais uma coca pra derreter o osso. Agora eu vi uma cena. Do fofoqueiro aí. A mulher desce na escada, ela escorregou. Foi ela que caiu? Não, deixa eu depois. Ela caiu e quebrou o chifre. Desceu rápido, aquela que chutou o corpo do balde de lixo. Ela foi querer correr a escada. Aí ela escorregou, ela querendo chorar, e um menino magrinho querendo carregar ela. Olha o X nada aí, ó. O X tudo como é que é. Aí a outra. Aí a mulher olhou pra minha cara, começou a rir, eu me segurei pra minha cara. Rir da cara da mulher. E o que quebrou? Rava um prato. Aqui perto do coisa aqui do bebezinho. E o engraçado é que quando é pra apresentar as coisas, ela nem fala, né? Mas pra fofocar, né, mano? Né? Olha aqui, ó, o detalhe. Olha aí, como é que... Aí eu tô te filmando, mano. Você bem entrou bem na hora do X nada. X nada. Tornamos ainda os seus passageiros.